Vocês, galera, e é isso mesmo que vocês estão vendo aí, rapaziada. Calma aí, pera aí, porque o bagulho tá louco hoje, galera. O negócio é o seguinte, rapaziada: quem quiser trocar uma ideia comigo, vai lá no meu Instagram, CyborgUrbex. Hoje vai ser um videozinho mais rapidão, porque o que acontece? Reagiu um vídeo de uma mulher no necrotério, que trabalha no necrotério, e ela falando sobre experiências sobrenaturais que acontecem no necrotério, coisa arada. Muita gente me procurou para ver um vídeo, galera, onde uma pessoa simplesmente acorda num necrotério. Uma pessoa que estava morta acorda e sai caminhando. Muita gente me mandou esse vídeo, esse fato aconteceu lá na Rússia. E eu fui atrás da história para ver se realmente é real ou se não é. E eu vou dizer aqui agora para vocês, beleza? Então bora pro vídeo e vocês vão ver o que aconteceu aí. Vocês puderam ver aí, cara, uma cena assim de arrepiar. Quando eu vi, eu assim, meu Deus, o bonequinho vai para um lado, vai para o outro, ele vai levando. Eu assim, será que é possível, galera? Então resolvi pesquisar a fundo para trazer para vocês. Galera, na minha opinião, eu acho que é possível. Por quê? Porque eu já vi pessoas acordarem, eu já vi notícias reais de pessoas que acordaram até no próprio velório, tá ligado? Então é uma coisa assim que pode acontecer. Mas eu fui a fundo dessa notícia, e essa notícia, rapaziada, não é real. Esse vídeo que vocês viram aí foi uma, como eu vou dizer, uma promoção de uma série que vai sair, tá ligado? De zumbi, onde eles acordam, vão acordando no necrotério. Então, aconteceu essa série, parece que vai sair lá na Rússia ou coisa assim, mas esse vídeo não é real, mas foi bem feito. É de arrepiar, mas eu queria trazer essa informação para vocês, porque tem muita gente falando para mim assistir esse vídeo. E tá aí a resposta aí. Espero que vocês... só foi um vídeo mais rapidão aí de informação, mas espero que vocês curtiram aí. Não esquece de deixar a chinela no like. Um bom domingo a todos, todos abençoados e tamo junto.